Só na primeira vez que ele tá aí. Agora não vai tá aí mais. Tá, beleza. Agora a gente tem que prosseguir, né? Ai, alguém morreu. Puta que pariu. Ai, cara, tomei um susto agora. Eu me esqueci disso. Que te esqueci, aconteceu esse negócio aí. Tá, a gente tem que fazer o seguinte, ó. Acho que... A gente tem que pegar esses dois bastões. Mas agora vai vir um monstro. Vai vir um monstro, viado. Droga, merda. Foda-se, vou deixar ele me matar. Olha ali, caralho. Mano, eu vou cometer uma loucura. Eu vou sacanear esse monstro. Vou seguir ele. Olha ele ali, ó. Olha ele ali, mané. Olha ele ali, Manolo. Só zoando, só zoando. Olha esse puto aí, velho. Olha, filha da puta, ele vai levar pra trás, fodeu. Me viu, me fudi. Ei, corre, corre, Daniel, corre, caralho, corre, corre. Filha da... Ai, cara. Me fudi, me pegou. Ai. Ai, filha da puta, corre. Filha da puta, o outro não, ai. Filha da puta. Ai. Escuridão pode te dar cobertura. Ah, obrigado pela dica. Morri de novo, eu tô quase cagando nas calças. Obrigado pela dica. Muito. Ah, de novo não. Agora corre, mano, corre. Você consegue, corre. Eu tô quase, eu tô quase. Corre. Ai, consegui. Ai, caramba. Consegui. Ah, legal, como é que tá a minha sanidade? Foi tudo. Meu Deus. Ó, agora tá tudo gosmento. Don't forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shame will hurt much less than dying, I assure you. Tá, beleza. Já deve estar. Acho que eu já vou encerrar o vídeo, que essa parte foi foda. É uma das piores partes do jogo. You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction. Bom, pessoal. É, tá. Eu vou ver quanto tempo tá o vídeo. Se tiver muito longo, eu paro. Se não, eu jogo mais um pouco, tá? Só um segundo.